Bora lá então, galerinha, mostrar pra vocês a massa que eu tenho feito, minhas pescarias de corimba. Muita gente perguntando, então tá aí, ó, fiz pouca medida só pra mostrar pra vocês. Utilizei então uma vasilha um pouco maior que uma vasilha de margarina. Coloquei então um pote de ração de coelho já com melaço de cana. Se você quiser pode fazer com a ração normal. Coloquei água filtrada, depois coloquei aí um potinho de essência de mel. Acabei colocando muita água, então tome muito cuidado na hora de pôr água, senão depois você vai ter que pôr muito trigo para dar liga. Coloquei também aí uma essência de banana para dar aquele cheiro que elas gostam. Pode colocar o potinho todo, no caso meu aí o potinho é pequeno, mas se você utilizar um maior, pode pôr a quantia que você preferir aí. Depois de deixar amolecer a ração, misturei tudo, peguei 3 bananas bem maduras, banana nanica, coloquei as 3 bananas, aí você vai amassando a banana, misturando junto com a massa, vai fazendo aquela meleca toda. O pescador raiz não tem problema nenhum com isso, mas amassa bem mesmo, sai amassando tudo sem dó, vai misturando junto com a massa aí, para dar aquele cheiro e aquela liga boa, para não sair fácil do chuveirinho, hein? E é isso aí, depois da banana bem amassada, bem misturada, pega agora o trigo, coloca bastante trigo aí nessa massa. Lembrando, pessoal, que eu tava sem quirela grossa nesse vídeo aí, então eu acabei ficando sem colocar quirela, mas você põe quirela também que chama as piapara. Coloquei agora aí um pouco também do farelo de arroz. Mexe bem agora aí, mete a mão nessa massa aí, mistura tudo muito bem misturado, vai colocando a quantidade que você precisar para dar aquela liga boa, para ficar bem firme a massa e depois colocar com bastante firmeza no chuveirinho para durar bastante tempo na água, beleza? É isso aí, pessoal, olha, depois de misturar bastante, eu tinha posto muita água, consegui chegar na liga que eu queria, veja que formando uma bola aí, vai ficar numa liga top. Tá pronta a nossa massa aí, uma receitinha rápida aí, onde tiver corimba com certeza vocês vão pegar. Chique! Gostaram da receita? Deixe seu comentário aí, pegue bastante bruta. Valeu!